Nem que bote o cheque. É pau. Mais um vídeo no canal. Isso! Galera, é o seguinte, mano. Meus amigos saíram, o Jonathan e o Vini, e foram pegar o trem, mano. Como eu falei no vídeo passado, velho, tô todo machucado, tá ligado? Mano, tá doendo pra caramba. O tiro que a mãe do Jonathan me deu, velho. Tá a história. Ganhei um tiro no braço, a queima a roupa, mano. Você tá doido, velho. Mas o pessoal foi pegar o trem e me chamou, velho. Só que, cara, pra variar, fiquei pra trás, né, mano? Vocês estão ligados, né, galera? Que eu não entendo muita coisa, mano. Na verdade, com esse braço aqui, opa! Com esse braço aqui não dava de eu ir, mano. Que meu braço tá doendo demais, tá ligado, galera? Não consigo nem mexer, pilotar minimal direito. Imagina pegar o trem, né? Mas eu vou vir aqui, vou ver se eu consigo ver eles. Se o trem passar, eu consigo ver eles e daí filmar pra vocês, né, galera? Meus amigos pegando o trem, tá ligado? Você tá doido, mano. Vou devagarinho, galera, porque, mano... Ô, tá doendo demais esse tiro, velho. Mano, Jonathan deu um tiro, cara. Queima a roupa. Tá maluco? Falei no vídeo passado, né, galera? Não vou ficar repetindo aí, né? Vão lá e dá uma olhada lá que... Mano, deu bicho, velho. Mas eu vou lá. Vou lá na estação abandonada. Ver se eu vejo eles ali. Meu Deus do céu. Braço quebrado. Mano, não tô conseguindo. Não tenho força na mão, velho. Tô sem força nessa mão, tá ligado? Meu Deus, é mais. Me atrasei hoje, cara. Ah, me atrasei. Não tinha como eu não me atrasar, né, mano? Tava com o braço estourado. Mano, nem tem mais trem nenhum aí. Nem tem mais trem nenhum aí, galera. Só perdi a viagem. Você tá maluco. Perdi a viagem. Ou vai passar ainda, né? Também, né, torto? Mas, galera, não foi culpa minha, mano. Foi a mãe do Jonathan, mano, que me deu tiro. Ai, meu braço. Ih, a mini moto pifou, velho. Ih, agora pronto. Essa mini moto é um dianho, mano. Nossa, velho. Certeza que a mini moto... Alguma coisa aconteceu, tá ligado? Não sei se fecha a gasolina pra um lado ou pro outro. Ah, mano, essa minimoto não pega mais. Certeza que não vai pegar mais. Eu acho que é aqui que eles pegam o trem, mano. Eu não consegui acompanhar eles, né? Na verdade, não tinha como eu vir, né, galera? Olha só. Meus amigos pegaram o trem. Eu com o braço assim, não tinha como pegar, mano. Tá isso fora. Nem a pau que conseguia. Ai, não consegui nem... Não consigo nem segurar a câmera direito. Pelo menos dá de limpar a boca essa faixa aqui. Nossa, dói pra segurar a câmera, galera. Mano, vocês estão doidos. Agora eu vou esperar eles, né, mano? Ver se eles chegam aí. Tá aqui, ó, estação abandonada. Estação aqui é doida, né? Mano, essa minimal do Jonathan não pega. Vou tentar fazer ela ligar. Com certeza que não vai pegar mais. Isso aqui é uma carniça, velho. Jonathan fala que, ah, torto, tu quebra todas as minimotos e tal. Só que, mano, a minimoto é uma bosta. Vou mostrar pra vocês. Ela nem liga, tá ligado? Nossa, não dá de filmar com essa mão. Daí perdi o rolê do trem, perdi todos os rolês por causa daquilo que aconteceu ontem, né, cara? Foda demais. Vou tentar ligar essa minimoto. Vou voltar pra lá, meu. Ah, meu Deus do céu. Hoje ela falou que eu posso ficar lá, mano. Só que eu não sei se vou conseguir ligar essa moto, não. Vamos ver se der boa. Aqui é ligado. Beleza, beleza, beleza. Agora tem que bater e pegar. Pegou, velho. Galera, pegou na primeira. Mano, o trem já era, velho. Não vou conseguir pegar, não. Vou voltar, né? Vou voltar embora. Não tem o que fazer.
Ai, mano. Ô, vou ficar de repouso, galera. Não era nem pra eu estar andando de minimoto. Jonathan falou que era pra mim ficar lá. Tordo, fica aí que nós vamos pegar o trem. Ah, mano, queria vir só pra pelo menos olhar, né, galera? Tá ligado? Mas não consegui não, velho. Consegui nem olhar, mano. Você tá maluco. Mano, a minimoto tá se falhando toda, mano. Tem que ir devagarinho que ela tá feia. Eu queria ter coragem de pegar o trem, mano. Mas, pô, com esse braço aqui também não ia tentar, né, velho? Deixa eu parar aqui pra vocês verem. Aqui ali, ó. Tá vendo um carro ali? Ai, olha só. Queria ter pegado o trem, tá ligado, galera? Olha aí. Tá ligado? Queria, mas tô com o braço quebrado, mano. Não pude pegar o trem, né? Loucura, né, galera? Não pude, ó. Braço quebrado. Mas vamos meter macho, então. Vamos voltar pra lá. A mãe de Jonathan falou que tá de boa, mano. Fica lá hoje. Sai, cachorro. Sai, sai. Sai, ai, meu pé. Ai. Manda meter macho, galera. Meu Deus, o cachorro quase me pegou. Nossa, meu braço tá doendo demais. Acho que não foi uma boa ideia, não. Galera, acho que não foi uma boa ideia, não, eu sair de minimoto. O Jonathan tava certo quando ele falou pra mim ficar de boa, tá ligado? Só que, galera, não vou filmar mais lá na casa da mãe do Jonathan, não, mano. Tá ligado? Porque se eu filmar lá, eu só me ralo, velho. Faz foda. Dói muito, mano. Se acelerasse com essa mão aqui, galera, com a esquerda até dava, mas com essa, acho que o tiro foi bem aqui assim, ó. Meu, que dor, velho. Você tá doido. Você tá maluco. Vou por aqui agora. Deus tá com nós. Mano do céu, não sei nem o que eu falo pra vocês, galera. Tô pensando em não vir mais aqui pro Jonathan, tá ligado? Pô, toda a vida a mãe dela assim, mano. Já pensou se pega no peito, mano? Pegasse no peito, matava na hora, velho. Parar aqui. Mano, se o tiro pegasse no peito, matava na hora. Daí agora eu me proibi de... Ai, nem segurar a câmera não pode... Me proibi de várias coisas. Queria pegar o trem, não dá, mas nem de dar fazer trem de minimoto, eu acho, cara. Só se esperar ver se melhora, tá ligado? Que tá feio esse trem. Mas é isso aí, galera. Eu não vou filmar mais lá na casa do Jonathan. Então aqui na frente já vira a esquerda e a gente já vai sair lá. Pegar a minimoto aqui, vou meter o cacete e vou sair lá. Tem que vai check. Beleza? Galera, quem gostou do vídeo aí já sabe, deixa o like, se inscreve no canal. É nóis, valeu, tchau!